Esta semana o vídeo é um pequeno resumo sobre a Vila de Alter do Chão, que fica no distrito de Porto Alegre. Quantidade de património existente neste concelho não caberia neste vídeo e será mostrado noutro vídeo. Estações arqueológicas de vilas romanas, pontes romanas, quilómetros de calçada romana, 3 castelos, 3 codelarias, 3 conventos, 4 chafarizes, 6 igrejas e isto sem falar nas mais de 36 casas e palacetes catalogados pelos serviços de monumentos. Comecemos pelo Ex Libris de Alter do Chão, que é o seu castelo, que forma parte da sua principal praça. Aliás, é um dos raros casos em que o castelo faz parte do centro de uma vila, como que participando da vida social dessa praça. O castelo primitivo deve ser da primeira metade do século X, durante a ocupação muçulmana, e reconstruído no século XIII, como castelo estratégico e residência senhorial fortificada. No século XV, ele passa a ser propriedade da Casa de Bragança. Esta torre fachada com porta tem mais a ver com a função residencial. O normal seriam duas torres salientes, guardando a porta. Esta praça é o lugar de cruzamento de duas importantes estradas. A estrada Norte-Sul, que vem da A23, guarda Castelo Branco e liga com Estremoz. A outra estrada é a que liga para Poente, na direção de Abrantes-Santarém. Este castelo está construído em granito. Teve funções residenciais, mais tarde alcaidaria e prisão. Esta vila mostra-nos um passado glorioso. Impressionou-me pela quantidade de casas ainda de pé do século XVI e XVII. E depois os nomes das ruas, como Rua dos Açougues, Rua do Poço, Rua Cega, Rua dos Pelames, Rua dos Arcos, mostra ter sido uma vila importante nessa época distante. Bom, comecemos pela praça central da vila. O importante e imponente Palácio do Alam, atual museu, foi uma casa construída no século XVII e reformada no século XVIII, na época do Barroco. O seu enorme jardim reflete esse período barroco. Aqui podemos ver que ocupa uma parte importante da vila e que é atualmente um jardim público, que iremos ver neste vídeo. E regressamos à Praça Central e reparem neste belíssimo exemplar do estilo Renascimento em Portugal. É um chafariz do século XVI com traços do Renascimento italiano. Reparem na esbeltez das três colunas coríntias em mármore de Estremoz. E reparem na dupla cúpula e nos seus ornamentos. No interior, dois medalhões em frente, um com o símbolo de Portugal e o da direita com as armas da vila. Saindo do chafariz e adjacente ao castelo, vemos este palácio barroco do século XVIII, conhecido como Casa dos Brito Homem. Passando esta casa, entramos na Rua de Santarém, que pelo nome deveria ser a antiga saída da vila na direção de Santarém. Esta rua mostra-nos a qualidade da arquitetura dos séculos XVIII e XIX. Nela estão referenciadas mais de 11 casas dessa época.